decidi roncar. Boa noite, crianças. Boa noite, vovô. Boa noite, vovó. Adoro quando o papai e a mamãe dormem no nosso quarto na casa do vovô e da vovó. Eu também, é demais. Nós também gostamos muito. Mas agora é hora de dormir, crianças. Muito bem. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, coelhinhos. O que foi isso? Simon! Quê? Hã? Ah, são o papai e a mamãe. Estão roncando. Eles são tão barulhentos quanto um casal de hipopótamos. Ai, que horror! Não consigo dormir! Mamãe, papai, vocês estão roncando! Peraí, Gaspar. Já sei o que fazer. Nossa, você é incrível, Simon! Pois é, eu sei. Agora nós já podemos dormir. Ô, Simon, ainda não consigo dormir! Já sei, podemos brincar. Legal! De super-heróis, pode ser? Isso, boa ideia. Nova missão! Mega! Incrível transformação! Olha, Gaspar, tem alguém chamando a gente. Oi, Super Coelho! Oi, Capitão Coelho! Oi, Bonnie. Eu preciso de ajuda. Eu tô dormindo na casa do meu primo, o Professor Wolf, e ele ronca tão alto que eu não consigo dormir. Mas o que podemos fazer? Se a gente for aí, o professor Wolf vai devorar a gente! Ah, não, ele não vai. Ele tá dormindo. Não tem perigo. Me ajudem, por favor. Tá bom, a gente vai, não se preocupe. Estamos indo! Ainda bem que vocês vieram, eu tô tão cansada. Espera só pra ver, Bonnie. É muito fácil pro Super Coelho parar o ronco. Ei, parece um furacão! Ele vai engolir a gente com aquela boca cheia de dente! Segure em mim! Vamos esperar até ele inspirar! Pistola d'água de passada! Não funciona mais! Ele não te ouve. Tá roncando muito alto. É verdade! Vamos ter que fazer mais barulho que uma manada de hipopótamos! Esperem, tem outro plano! Cuti, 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 cuti! Ai, não tá adiantando nada! É impossível fazer ele parar. Ele ronca como se fosse indestrutível. Então, vamos ter que fazer mais barulho ainda do que o Primo Wolf. Ah, já sei, já sei! Com uma manada gigante de hipopótamos! É, mas não temos isso. Que tal um apito? Isso pode funcionar. Mas também não temos isso. Ah, temos sim! Mega cobertor apito! O que tá acontecendo? Pronto, deu certo! Obrigada. Finalmente eu vou conseguir dormir. O que tá acontecendo? Oh, esses dois na minha casa? Preciso fazer um lanche. Nada disso. Deixa os meus amigos em paz. Por quê? Os seus amigos me acordaram e a coisa que eu mais odeio é ser acordado. Mas você nem acordou? Isso é só um sonho! O quê? Um sonho? É sério? Isso mesmo. E agora você tá sonhando que tá voltando pra cama e caindo no sono. Bem. O quê? Dorme, dorme, dorme bem, lobinho. Missão parar de roncar. Cumprida! Boa noite, Gaspar. Boa noite, Simon.